Boa tarde a todos. Obrigada por se juntarem a nós. Rogério Boros aqui. Eu cuido da indústria de cuidados de saúde para a Microsoft e tenho Kingsley Watford, Anthony, que se juntaram a nós para uma discussão. Eu vou deixar que eles se apresentem antes de começarmos. Kim, por favor. Obrigada. Kim Swofford, eu sou executiva da indústria da Microsoft, estou aqui há 2 anos e meio. Antes da Microsoft, eu trabalhei principalmente com sistemas host e comecei a lidar com o cuidado virtual em 2004, então telecuidados são muito importantes para mim, estou muito feliz em estar aqui. Olá, eu sou Anthony Valentino, trabalho na Azure Communication Services, sou o diretor. Nós estamos ajudando as indústrias de telehealth a ajudar os médicos e educação no mundo todo. Fantástico, é um prazer tê-los aqui. Muito obrigada por estar nesse evento. É uma hora perfeita, porque o Brasil acabou de passar uma lei os serviços de telemedicina e o nosso Conselho Federal de Medicina também acaba de publicar uma regulação a respeito da telemedicina. Ela cresceu muito em todo o país e é muito bom que consigamos discutir um pouco como a Microsoft vê o que está acontecendo depois da pandemia. Então, investigando um pouco sobre isso, como uma pergunta inicial, quais são as mudanças que vocês observaram durante a pandemia com os clientes? Bem, eu vou responder essa pergunta. Como eu mencionei, estou envolvida com os cuidados virtuais desde o início dos anos 2000. Quando a pandemia apareceu, o que vimos é que as pessoas faziam o que podiam para ir ao médico. Então, é como se fosse um diagrama enorme com todos esses aplicativos que as pessoas pudessem usar. E as pessoas estavam usando o chat, o Google, o Teams, o FaceTime, qualquer coisa que eles pudessem para se conectar com os pacientes. Agora temos uma pausa, e os nossos sistemas deram um passinho para trás para poder olhar qual seria a abordagem estratégica correta para o cuidado virtual. E você, Anthony, o que você vê? Obrigada, Kim. Bem, nós fizemos uma escala dos nossos sistemas de comunicação muito rápido para poder capacitar a comunicação em todos os lugares do mundo. Pacientes e médicos tinham que se conectar e aí conseguiam ver uns aos outros, pelo menos pela tela. Então, nós precisamos ajustar a tecnologia para conseguir adequar essa situação, o que foi um grande desafio para todos nós. E padronizar esse tipo de cuidado também foi difícil, é um desafio. E, claro, estamos fazendo mudanças muito rápidas para introduzir novas tecnologias que possam trazer essa conectividade para os pacientes e seus médicos. Então, muito desse movimento criou novas oportunidades para inovações e que estão sendo aplicadas agora no mundo todo. Bem, a telemedicina foi uma estratégia muito interessante para chegar aos pacientes. Esses pacientes têm crescido e também enfrentado novos desafios, especialmente se você pensar na experiência do usuário, rastreamento. Então, como podemos saber se essa estratégia inclui todas essas coisas? Bem, como Anthony e eu mencionamos, nós primeiro usamos o que tínhamos disponível e agora estamos olhando novamente o que temos e melhorando. Então, por exemplo, 2/3 dos consumidores
preferiam um determinado tipo de conectividade. Então, estamos olhando em várias coisas, como a diversidade dos usuários, o tipo de acesso e nas diferentes comunidades. E isso faz parte dessa experiência do usuário, garantir essa conectividade. É, temos que tornar isso tão fácil quanto dar um telefonema. Por exemplo, meus pais podem fazer uma consulta virtual sem ter que ter muita dificuldade para se conectar. E quais são suas ideias, Anthony? Bem, pense nos seus pais, né? Que talvez tenham dificuldade para usar o celular, para ficar ligando, né? Sim, nós treinamos por muitos anos para entender quais seriam as expectativas dessas pessoas e o que podemos suprir nesse mercado. Então, nos últimos 2 anos, nós passamos a trabalhar com um meio e uma tecnologia de plataforma que é mais fácil. Estamos tentando tornar mais fácil que você possa ter, por exemplo, uma biblioteca para que as pessoas possam consultar e ter uma experiência unificada. Também será mais fácil implementar as tecnologias. Então, de ponta a ponta, estamos trabalhando nesse meio. Então, temos também números mostrando que há incríveis oportunidades aparecendo. Por exemplo, nós tínhamos um pensamento um pouco parcial a respeito das coisas e tivemos a oportunidade de mudar isso. Os pacientes, por exemplo, estão mais comprometidos com as consultas, porque eles não têm que vir até o consultório. Eu posso ter duas ou três consultas, por exemplo, um pouco mais rápido e responder algumas perguntas para as pessoas sem que elas tenham que vir até aqui. E esperamos que isso melhore os cuidados com os pacientes a longo prazo. Então, quando nós olhamos para as oportunidades, assim que conectamos essa experiência do início ao final, muitas oportunidades estão se abrindo para nós. Então, nós podemos conectar as equipes por meio dessas bibliotecas e as pessoas podem trocar experiências e os negócios podem se tornar de sucesso. Muito interessante, um ponto muito interessante. Nós estamos vendo, por exemplo, no mercado, que nós estamos indo para uma situação híbrida e também na telemedicina. E esse modelo híbrido é uma tendência nova. Nós estamos vendo pacientes e clínicas observando esse modelo. Uma coisa preocupante é a capacidade de integrar o cuidado e as diferentes interfaces, o cuidado eletrônico de saúde, e usando formas como Fire para poder conectar a informação. Como você vê essa mudança integrada para a área de telemedicina? Bem, nós temos, claro, sistemas, aparelhos e software que nós estamos tentando conectar de forma que eles possam estar integrados. E, concorrentemente, temos equipes que estão trabalhando com data compliance e acreditamos que estamos no caminho para a resposta a essa pergunta. Então, a combinação de equipes, os serviços de comunicação que podem trabalhar com essas equipes. E se você puder ter até uma comunicação um a um, criar mecanismos para permitir que todas essas conexões e esses dados estejam disponíveis, você pode expandir e levar a mais lugares. Por exemplo, nós estamos habilitando transcrição, por exemplo, para tornar a vida do dia a dia mais eficiente. Então, por último, a integração das capacidades core com os sistemas de comunicação e toda essa comunicação direta
Nós esperamos que possa ser implementado e vá ajudar, dar uma paz de espírito para ligar um lado ao outro de forma bem fácil. A informação está em todos os lugares, então nós temos que entender como colocamos essa tecnologia a favor de remover as barreiras para que as informações estejam disponíveis para ambos os lados. E esperamos que vamos conseguir tornar a vida mais fácil para vocês. Desculpe, Kim. Eu queria só dizer que o Tom falou sobre transcrição. A transcrição que podemos fornecer com os nossos serviços. Então, quando olhamos para o regulamento que acabou de ser lançado, eles não estão pedindo, por exemplo, gravações entre os pacientes e doutores, mas se tivermos a transcrição e isso estiver ali linkado com os registros médicos, haverá muito benefício. Sim, acho que sim, nós falaríamos sobre isso também. Esse modelo híbrido está sendo conversado aqui nos Estados Unidos também. Tudo, na verdade, se resume a cuidados com a saúde e o fornecimento de serviços de saúde. É isso no final. Então, vejamos a importância da conectividade desses dados. Isso é realmente o primeiro ponto para nós. Bem, então, gostaria de fazer uma pergunta. Que tendências vocês veem, que vêm de outras indústrias que estão, de alguma forma, afetando a telemedicina? Bem, a área do varejo, o varejo, com certeza, tem o consumidor no centro. E nós não fazemos a mesma coisa, não somos um sistema proativo, somos mais um sistema reativo. Mas seria muito interessante se pudéssemos ser mais proativos, ao invés da pessoa pensar, bem, eu tenho que ir lá até o médico só porque agora eu tenho alguns sintomas. Não, no varejo, como a Netflix, etc., as pessoas colocam a informação disponível para as pessoas baseada na história, inclusive de busca dessas pessoas. Então, isso é o que eu acho que é difícil para nós, muito difícil. Sim. Sim, alavancar as tecnologias, nossos negócios com as tecnologias, seria incrível. Há coisas inimagináveis que poderíamos fazer. Então, a ideia, por exemplo, de um modelo que pode fazer uma análise preditiva, isso definitivamente está nos planos. Talvez no caso do varejo, nós podemos ver mais isso, ou em aplicações financeiras, por exemplo, nas recomendações ali. Mas, veja, você tem que ver quantas coisas são possíveis fazer, por exemplo, com um vídeo, por exemplo, nos cuidados psicológicos, né? Como o vídeo pode auxiliar a entender, a compreender os processos para acessar, por exemplo, casos semelhantes ou mesmo o mesmo paciente mais adiante. É muito interessante o que o médico pode fazer a partir da tecnologia com vídeos. Então, consigo ver muito crescimento na área de saúde. E, claro, sim, olhamos os exemplos de outras indústrias. Há, claro, muitos novos aplicativos, e porque algumas indústrias têm formas padronizadas de funcionar. Nós sabemos, por exemplo, como articular esses sistemas e trazê-lo para a área da saúde. Nós, claro, começamos com aquilo que já conhecemos como padrão e depois construímos em cima disso. Podemos ter novas abordagens para chegar a um serviço geral melhor para todos, pacientes, clientes. Muito bom. Alguns minutos atrás, você falou sobre áreas remotas e desafios. Você poderia falar um pouco mais sobre esse desafio
que nós estamos conseguindo vencer, os obstáculos que estamos conseguindo retirar e a experiência dos consumidores em outros países, do ponto de vista da experiência de vocês. Sim, estávamos conversando sobre isso, mas implementamos esses programas nos Estados Unidos, em vários estados, e não é só a tecnologia, mas o fluxo de trabalho, as conexões confiarem umas nas outras. Estou trabalhando com médicos em Los Angeles que estão, por exemplo, atendendo pessoas no Alasca. Então, você tem que construir essa confiança e entender o fluxo de trabalho entre o cliente e o médico. E, claro, é um desafio, porque há diferenças culturais. A medicina, claro, é uma língua padronizada globalmente, mas eu sinto que as nuances muito diferentes dependendo do lugar. Isso é um desafio. A outra é, não espere que a tecnologia vai fazer o que você quer sempre, sem dizer a você o que você tem que fazer. Então, algumas pessoas, por exemplo, eles implementam uma plataforma virtual e pensam, eu quero fazer tudo o que eu quero aqui, de acordo com esse workflow. Mas aí, aquela tecnologia não foi desenhada exatamente para isso. Então, é uma oportunidade para garantir que os doutores, os médicos, consigam usar a tecnologia de modo que o fluxo de trabalho atende às necessidades. E, claro, todas as outras, nós temos muitos desafios aqui nos Estados Unidos. E você, Anthony? Bem, nós temos desafios regulatórios, mas o cerne é a comunicação e pessoas. E aí, então, nós temos que pensar qual é a melhor tecnologia, mas nós temos que considerar essa experiência ponto a ponto. E será, por exemplo, que as pessoas têm uma câmera boa o suficiente? Por exemplo, como eles podem usar essa câmera? Eles sabem usar isso corretamente? Então, pessoas são o nosso centro. Então, por exemplo, aqui atrás de mim pode ter uma coisa que as pessoas não precisam ver. Então, algumas dos desafios maiores que eu consigo ver é esse alinhamento que é necessário do ponto a ponto. E alguns casos também, o desenvolvimento, as capacitações dentro das organizações também são desafios. Como aqui mencionou, na pandemia, você via que a tecnologia, claro, estava em todo lugar, para ajudar as pessoas. Então, as pessoas não tinham, por exemplo, treinamento nenhum, mas as pessoas usavam qualquer tecnologia que elas tinham, porque eles tinham que entregar o serviço e eles fizeram da forma como conseguiram, da melhor forma que podiam fazer. Então, agora, nós temos que entender o workflow dessas pessoas, o fluxo de trabalho, para poder obter adesão. Então, esperamos que para os médicos e pacientes, essa tecnologia vá, de fato, ajudá-los. E, claro, isso requer um pouco de treinamento e também, por exemplo, se eu estiver conversando com você aqui no computador, isso vai ser diferente se eu estiver usando o meu celular ou o laptop. Então, há limitações também com relação ao hardware e as pessoas precisam compreender isso também. Algumas coisas remotas são muito diferentes. Então, essa experiência completa depende de a pessoa entender. Bem, nós vamos fazer uma chamada de vídeo aqui, né? Mas o que isso significa para mim e para você, e como essa imagem vai chegar para mim e para você.
E, por exemplo, se eu tenho uma consulta marcada, se isso vai dar certo no seu horário, no meu, e a conectividade vai estar boa, e vamos conseguir, por exemplo, nos comunicar. Nós, por exemplo, recebemos algumas mensagens e às vezes perdemos essas mensagens. Então, essa solução de telemedicina, você sempre tem que pensar na continuidade desse fluxo, de ponto a ponto. Por exemplo, alavancagem, onde eles têm a experiência pré-consulta, pós-consulta e o uso dessas tecnologias. Fantástico. Então, nós estamos chegando ao final. Nós temos só 5 minutos nesse painel. Eu gostaria de perguntar. A Kim mencionou sobre o fluxo de trabalho de uma clínica que impacta as pessoas que ali trabalham e também, uma vez que estamos discutindo muitos tópicos, nós não falamos sobre todos os cenários de entrada de paciente, saída de paciente, mas eu gostaria de ouvir um pouco mais sobre isso, Anthony. Bem, sobre o workflow, o fluxo de trabalho, nós temos que sair dessa relação um a um e passar de um a muitos. Assim, você pode tornar escalável o seu fluxo de trabalho. E uma oportunidade, por exemplo, é o clínico médico passa mais ou menos 15 minutos só para documentar o registro dessas pessoas. E então, os médicos, por exemplo, poderão fazer a consulta e estar documentada numa transcrição, e vai salvar, vai economizar esse tempo de documentação. Então, acho que o fato das transcrições vão mudar o cenário desse jogo. Fantástico. Então, eu queria adicionar que agora que temos mais conectividade, nós temos condição de fornecer qualidade de serviços, mesmo estando longe das pessoas, apenas pela conectividade por um aparelho. Então, há uma oportunidade tremenda falando sobre conhecimento da clínica. O Telester Program poderia ser monitorar, você poderia monitorar uma quantidade de pacientes, por exemplo, monitorar o movimento dessas pessoas. E é muito fácil pela telemedicina de monitorar 50 pacientes, quem está se mexendo, quem está saindo do leito, por exemplo, e quem vai precisar de alguém ao lado do leito. Você pode monitorar vários ao mesmo tempo. Então, isso vai afetar a quantidade de pessoas que você precisa numa equipe para poder monitorar. E vai se tornar muito mais fácil, por exemplo, ter uma noção do que está acontecendo no ambiente. E você pode escolher um que melhor se aplique às suas necessidades. Nós tivemos uma oportunidade também aqui de ver vários cenários. Um dos cenários foi muito interessante. Os pacientes que estavam na UTI, eles não estavam recebendo visitas da sua família, de ninguém. Então, nós implementamos uma forma de permitir que as famílias os visitassem remotamente. Não é bem telemedicina, mas nós escutamos dos médicos que melhorou o desejo desses pacientes de lutar contra a doença. E foi uma experiência muito interessante que tivemos durante a pandemia. E quando estamos olhando para esses cenários tão diferentes, o que podemos adicionar é isso: como nós podemos engajar a família e o paciente em situações assim tão difíceis. Muito obrigada por compartilhar. Eu quis mencionar esse caso porque foi uma coisa incrível mesmo aqui.
Bem, nós falamos sobre questões, desafios, visões. Eu gostaria de saber qual a diferença, Anthony, que estamos fazendo como uma experiência nova, tentando quebrar essa barreira para entrar usando uma interface diferente para o usuário. Como vocês estão planejando oferecer telemedicina? O que será novo em termos de interface com o usuário? Obrigado, Rogério. Bom, nós olhamos, claro, o que já existe, por exemplo, meu telefone, a interface por meio de... Mas essa biblioteca, UI, você pode, por exemplo, entrar nela. Então, eu e meu paciente, podemos, por exemplo, ter até um SMS ali para nos comunicar. É uma coisa muito rápida, muito direta. E a beleza é que, se você pensar em todas as barreiras... Eu estou estressado, estou tentando conseguir um horário com o médico e tentar chegar até esse médico. Eu não vou precisar passar por tantas coisas para poder chegar a um médico. Eu, claro, vou conseguir adesão, menos cancelamentos de consultas. Então, eu vou continuar o meu tratamento de forma mais fácil, mais fluida. E também mais previsível. Talvez o médico vai dizer assim, bem, agora você vai fazer o download desse documento, vai fazer isso. Então, foi muito simplificado. Então, essa biblioteca, você terá vários tipos de fluxo de trabalho, você pode ter vários tipos de conversa dentro dessa plataforma e usar caminhos diferentes. Então, nós vamos fazer isso de uma forma mais holística para expressar a melhor sequência de implementação. Nós vimos que algumas das conectividades têm opções que tornam mais fácil para o usuário ter uma experiência, mas ainda estamos trabalhando nisso, para que eles possam acessar todos os recursos. E esperamos conseguir o melhor e trabalhar nessa plataforma de modo que vocês possam usar de forma mais fácil e o usuário também possa usar de forma mais fácil para que haja mais adesão por meio desta boa experiência de comunicação entre pacientes e médicos. E tudo isso combinado, mas as pequenas nuances que temos que resolver, esperamos dar soluções incríveis para vocês. Então, vamos trazer a experiência do Teams para ser melhor de qualquer outro aplicativo, de uma forma que eles possam receber isso quase às suas portas, né? Então, acho que estamos exatamente no horário. Vocês, eu gostaria de deixar uma última pergunta para que vocês digam as suas últimas palavras. O que vocês preveem para os próximos 5 ou 10 anos? Uma vez que vocês já estão há tantos anos, o que vocês acham que vai acontecer nos próximos 5, 10 anos? Bem, a nossa casa será o primeiro lugar para cuidar da saúde. Eu olho para essas pessoas que são os baby boomers, que estão envelhecendo. Eles não vão querer ir a um hospital, eles vão preferir ficar em casa, ou na casa de repouso, ou lá no campo de golfe, se estiverem lá. E eu acho que mais e mais o cuidado com a saúde será feito de casa. Sim. Bem, há uma riqueza de conhecimento que nós temos tanta coisa a oferecer, então eu sou otimista, porque a tecnologia vai se tornar mais e mais fluida e combinada, as várias tecnologias serão combinadas. Então, isso vai trazer, por exemplo, a minha família mais próxima de mim, porque esse cuidado será holístico. E você
vai conseguir enfrentar vários desses desafios de distância. Eu acho que isso será maravilhoso. Eu espero ver esse cenário. Muito obrigado. Eu vou adicionar. No final dessa década, nós vamos ter cirurgias remotas acontecendo. Nós podemos oferecer, mas eu acho que isso vai aumentar nas próximas décadas. Nós teremos cirurgias remotas assistidas, com certeza. Muito, muito obrigado a vocês por essa sessão. Espero que o público também tenha conseguido aprender um pouco hoje. Agradeço por terem aceitado o convite. Espero vê-los numa próxima oportunidade. Muito obrigada, muito obrigado. Até logo.